só ficar penteando, penteando. Tem gente aí que tá fazendo até trança pra dormir. Bora raspar, mulherada, senão a coisa tá feia. Hoje é sexta-feira, dia de raspar a buceta. Mano, o maluco chamou papai, Kaique. Franco Naveiro. Ele tava na partida. Entra lá pra ver o que ele vai falar. Buenas noches. Escúchame, Luca, ¿cómo mierda hay que hacer? ¿Me puedo explicar? Boludo, tenés consigna, tenés las bolas. Pero explícame, quiero ver cómo lo hiciste vos. No. ¿Cuánto uno es definir? Yo soy brasileiro. No, no, en serio, pelotudo. Desgraciado. Nem fudendo, eu só vi isso.